E o meu nome é André. E nós estamos offline. Bem-vindos a mais um videozinho do... From the golden dunes of Bulgaria, I've been cold in my life. I've been followed around you for the ride. From the blinding lights of Chicago, through the streets of Santiago, I will always be there and by your side. Cause sometimes we get stubborn, we forget where we come from. We can't see much beyond our nose. And I know the coming time. Começamos o dia escutando divertidamente do André que ele queria colocar esse colchão da chumbada no chumbadão, que ele falou que o colchão da chumbada é muito melhor, que ele dorme muito melhor no colchão da chumbada. E aí, baby, deu certo? O colchão realmente é muito melhor, mas não deu certo o tamanho, galera. Ficou muito curto. Ficou tipo, cara, um quarto, não, três quartos, né, com o colchão. E ficou um pedaço sem, porque aqui com certeza é mais curto, né, galera? Mas igual eu falei pro André, eu acho que, tipo assim, ele considera que aqui ele dorme melhor pelo fato de ter os bancos, tipo assim, os bancos meio que segura, sabe, ele? Então eu acho que não é o colchão, é os bancos que ele acha que é confortável. A Samara e o João tinham uma missão, engordar a gente. Bonito, né, dona Samara? Olha só. Olha só, galera. A gente tava arrumando nossas coisas e foram correndo no brasileiro, pegaram coxinha, pastelzinho. Projeto olha fitness do Moro. A gente vai passar fome essa semana, tá? Essa semana não, esse mês low aí pra carb, conseguir. Low everything. Só saladinha. E depois vou mostrar a nova aquisição pro caminhão pra cozinhar, hein? Viemos aqui no supermercado fazer as comprinhas antes da nossa viagem. Estamos aqui com os nossos amigos, já aproveitaram fazer uma comprinha junto, ó. Pra uma pechuga de pollo. É, um pollo tropical. Aí, ó. Já pegaram um frango, nós estamos pegando a Vitória, nem sendo tá que ela se perde no meio das coisas aqui. A Vitória sumiu no mapa. Vai voltar com as três caixas. Vai voltar com a planta. Cadê ela? Vamos ver se eu acho lá no Zoom aqui, ó. Vamos ver. Achou? Achei também, ó. Olha lá, já quantas caixas? Uma por enquanto. Uma hora dessa. Bicho brabo já fez as comprinhas dela, agora a mami tá animada. Animadinha. Compramos água, compramos um suquinho ali, compramos bastante carne e bastante fruta e vegetal, esses negócios é daí que a doutora gosta. Milho. E nada. Deu. Quase nada de pão, só uma massinha ali pra dar uma tapeada. Explique aí pra galera como é que funciona o Kotsko, que pra nós é um dos melhores mercados que existe aqui nos Estados Unidos. A qualidade deles é absurda, eu amo o Kotsko, mas como a gente tem o caminhão, né, olha só o tamanho das coisas, é demais. É tudo então, em quantidade, tipo um atacadão aqui nos Estados Unidos. Na época que a gente tinha apartamento, nossa, eu só comprava no Kotsko praticamente, só comprava coisa aqui. Aí você paga, se não me engano, é $60 por ano. E membership, tem, né? É, tem vários tipos de membership. A gente tem o mais simples, né? Porque a partir desse você tem que pegar o cartão de crédito. E a gente não tem. Aí a gente paga $60 e usa à vontade. É, e daí você pode comprar o que você quiser ali. É. Top, galera. Top. É, gurizada. Estamos aqui na casa do nosso amigo. Olha lá, o trailerzão tá lá. Pra quem sempre pergunta, já tá vendido. Os caras vão vir buscar aí agora, esse próximo mês. Já está vendido o nosso trailerzão. E já deixamos a chumbada também, estamos aqui agora, vamos resetar. Ó, 12 mil milhas, 433 foi a última vez que nós resetou, né? Que foi na BR Diesel, né? A última troca de óleo, daí agora trocou de novo, já estamos em tampa. Ó, a média foi 8.4, então vamos resetar aqui, ó, do zero. Cadê? Olha aí, vamos ver como é que o chumbadão vai progredir agora. Esse aqui foi da última viagem que a gente fez, ó, 1.116 milhas, 8.8, e resetamos também, tudo resetado, chumbadão tá aqui, olha aí, colocamos os adesivinhos aqui, ó, no negocinho aqui, pera aí, olha aí, agora tem aqui, ó, adesivinho do caminhão, adesivinho da carreta, olha aí,
top. O que achou? Gostou? Gostei, ficou bem legal. E já fizemos nossas compras. Tá tudo aqui as compras já. A Vitória vai guardar daqui a pouco. Agora vamos fazer aqui uma oração para o nosso começo de viagem. A placa tá ali. Mostra a placa mais uma vez. A placa. Ele vai pregar daqui a pouco, galera. É, assim que eu não tinha os parafusos, então vai ficar ali no vidro por enquanto. Tá de boa. Mas logo já vou é o primeiro posto aí, parar e pegar um parafuso. É, eu já colo lá. Outra coisa também, olha aqui, ó, novidade pra vocês, meus amigos. Olha aqui, ó, agora, ó, eu já falei pra vocês, aos pouquinhos o nosso caminhão vai ficando caminhão estilo de Brasil, ó. Ó. Cara, olha esse Herbizinho. Que coisa mais fofa do mundo. Esse é o disco, galera. Olha essa só, antiga, vintage no mundo. Cara, muito fofo, eu super teria um desse aqui. Olha só. O Highlander tá puxando a lanerinha em caminhonete. Né? Nossa, mas deve ser muito fofinho lá dentro. Pega. Galera, olha o tanto de carro que tá descendo pra Flórida, cara. É muito carro que tá vindo sentido sul. Essa aqui é a rodovia que a gente tá, é a 75. Pega o Amazon Zero passando nós. Isso aí tem carga horária, né? Tem que ser rápido mesmo. Mas aí o André tava conversando, muita gente, tipo, vai pra Atlanta, Georgia ali, final de semana, durante a semana, né, e vem aqui pra Flórida pro final de semana. E olha só o bizado que tá lá do outro lado, ó. Cara, é muito carro. Não, muito carro. Não tem espaço, de, tipo, não. Assim, né, aqui, ó, a gente tá tendo ainda um espacinho entre um outro. Aí, agora ó, tá apontando um pouquinho. Olha o tanto de carro. Nossa, tá doido, é, olha aqui. Um atrás do outro, ó, tudo no sentido sul. Ah, você estava com saudade, né, cara? Eu sei que você estava com saudade. 75 é o tapetão preto do momento. Olha aí, a chuva vai vir daqui a pouco com tudo, eu acho. Ou não, né? Que lá pra frente a nuvem já tá mais de boa. E a Vitória, nada mais, nada menos que antes, peraí, temos nosso amigo Pedro. E a Vitória, nada mais, nada menos que tem um recado pra vocês. Galera, encerramos nossa ação da Casa Container, tá? Muito obrigada a todos que participaram. Agora são 4h37 daqui. Quarta edição realizada mais uma vez com a bênção do Senhor. Agradecer Sim. a todo mundo. Muito obrigada a todos que participaram, que sempre investem no nosso sonho. A gente é muito grato por cada um de vocês. Amanhã a gente vai ligar pro ganhador dos 10 mil ou um iPhone. Vamos ver o que a pessoa vai escolher. E o maior comprador de números também, beleza? Aí, ó. Tomou offline, hein? E olha aí, ó, meus amigos, acabou de acontecer. Vamos ver, ó. Vou esperar chegar um pouco mais perto, que acho que vai ficar ruim pra vocês enxergar. Acho que o caminhão rodou, cara. E aí os carros já vai começando como? Já vai tudo se amontoando aí, essas pingo oriental. Bora, bora, bora. Caramba, bicho. Do nada, cara. E acho que acabou de acontecer, o caminhoneiro acabou de rodar ali, ó. Na chuva, bicho, ele com certeza o cara deve estar tá vazio, deve ter ficado escorregadio. Olha aí. Nossa, que dó, cara. Ô, irmão caminhoneiro, devagar, tio. Devagar. Essa pista aqui, ó, vocês estão vendo quanto brilha? Olha aí. Cara, isso aqui é um sabão. Sabão, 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 qualquer bobeira roda. Então, assim, né, não vamos julgar, vai que um carro fechou o cara, vai que um animal pulou na frente, né, a gente não sabe. Mas a grande probabilidade é que o cara tava correndo e deu ruim. Toss my body at the sea, claim it was
calor, que não dá pra aguentar. Mas, cara, esse asfalto da Flórida aqui é bom demais, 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 demais. Olha isso. Vê se vocês enxergam algum buraco. Você tá doido, os caras aqui são brutos no asfalto. Claro, tá chovendinho, por isso que tá levantando essa névoa aí, ó. Olha lá do outro lado. Pega a cena. Espetacular, espetacular, olha lá. Eu não tenho que falar do asfalto da Flórida, é o the best. E a chuva continua. Estamos aqui de olho no sorteio. Daqui a pouco vai sair nosso ganhador aí da quarta edição do Projeto Álamo. Oh, agora são exatamente 5h55 aqui nos Estados Unidos, né? O horário daqui. Aí no Brasil, no caso, são 6h55. Então, falta 5 minutos para as 7 horas da noite. Estamos em live aqui, ó. Tem 2.200 pessoas assistindo. Vamos esperar aí. Daqui a pouco vai sair o ganhador. A Victoria tá no soninho da beleza dela, né? Então, daqui a pouco eu vou acordar ela para checar quem foi o ganhador aí. Fechou, meus amigos? Bora entrar na agricultura! Bora entrar na agricultura! Pra quem não sabe aqui, quando você vai sair do estado da Flórida, é obrigatório, meus amigos. É obrigatório você entrar aqui na agricultura, principalmente quando tem baú. Eu tô entrando aqui, tá bem na hora do sorteio ali, o sorteio tá aberto. Vou botar aqui no vidro aqui pra ficar gravando pra vocês. Aquela paradinha aqui no posto para pegar um café para ir para nós já conferir o ganhador. Agora já é o que? Quase 7h30, 7 e pouquinho. É, aí no Brasil, né? Aqui é 6 e pouco. E à frente, o que vocês acharam? Coloquei aquele adesivo ali da Volvo, olha aí. Como é moderna, deixou mais moderna a frente. Toda pretona. Louco ou não? Eu gostei pra caramba. Achei que ficou bem 10. Ficou, deu uma modernizada aí no caminhão. Deu a impressão de ser mais novo. Olha aí. Nossa cargueta ali do exército. Nosso mini container. O postinho tá aqui, tamo na chuva. Tem um cara aqui, ó. Olha só que louco, mano. O tamanho desse trator. O negócio é gigantesco. Olha ali, o marido e a mulher acho que estão amarrando. Você tá doido. Bagulho insano. Cafezinho na mão, bora aqui, bora acelerar. E olha lá, ó. Você tá maluco. Aô, potência. Olha o tamanho daquele caminhão, cara. Daquele trator. Você tá doido. O frete desse tem que pagar bem, hein? Tem que pagar bem, porque não é qualquer um que leva. Bora, bora, bora. Estamos aqui no posto. Já peguei meu cafezinho. Ó, eu instalei uns LED ali, eu nem contei pra vocês, nem mostrei pra vocês, mas depois eu vou mostrar. E vocês conhecem como que é o André, né? Vamos fazer a conferência então. O número foi o 56810. Vamos lá, vamos lá. Cadê o mouse aqui? Pam, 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 pam. Comprou 99 números, meus amigos. Olha aí, ó. Não, foi 101 números aqui, ó. E levou aí os 10k no Pix, seu Delson Gomes. Os 10k no Pix ou iPhone. Nós vamos entrar em contato, já vou salvar o número dele aqui, já vou entrar em contato e ver o que ele vai querer. E aí amanhã daí a gente faz a ligação de vídeo, daí coloca aqui pra vocês. Parabéns, seu Delson Gomes, muito obrigado por participar.
Já vamos aqui para a tela do maior comprador. Vamos ver quem foi o maior. E o ranking, olha, disparadamente ficou o nosso amigo Rodrigo Zanello. Muito obrigado aí, Rodrigo. Comprou bastante, comprou com força 2.518 cupons. E aí levou os milão no Pix. Queria agradecer o primeiro, o segundo e o terceiro lugar. Primeiramente a galera aí da Florida Auto Center, que sempre está participando aí. Um dia a gente vai lá na... Eles ficam lá em Orlando, eles já mandaram mensagem para nós lá no Instagram. E eles até se ofereceram em arrumar um amassado da chumbada. Então, futuramente nós vamos dar uma passada lá, conhecer o trabalho deles. Obrigado por participar. E a Aristides Marques, mais uma vez obrigado. Quem sabe aí na próxima vocês estejam ganhando. E futuramente a todos os ganhadores que participaram dos primeiros lugares, a gente vai mandar um brinde em especial. Não precisa, quem já participou e quem ganhou, né? A gente vai mandar um brinde especial, mas é segredo por enquanto. Então é isso aí. Até a próxima edição. Depois a gente vai entrar em contato com os ganhadores. Vamos dar. Já mandei aqui a mensagem para os ganhadores. E olha só quem que acordou, cara. Nossa, que soninho galera, bom, hein? Sim. Que soninho bom essa câmera do iPhone, eu credo. E aí, descansada? Nossa, sim. Partiu o Macha Xuxa quando falou. Partiu o Macha Xuxa. Depois de um soninho eu sempre falo, galera. Nossa. Agora eu vou até o Macha Xuxa. Chega até uma, pode estar do lado do Macha Xuxa que a gente fala. Vitória dormiu com quem? Com quem? Puxa lá o broto. Chumba Dog. Tá dormindo. Tamo afilhado. Aquela saidinha de posto, de respeito. Aquele dia chuvoso. Oh, é bom demais viajar com a chuva, galera. Mas vou falar com vocês, é perigoso. Vocês viram o caminhão lá rodado na pista, né? Olha aí, ó. Ou, oh, só pra quem já jogou Euro Truck Simulator vai saber o que eu tô falando. Eu joguei muito na minha adolescência, olha aí, ó. Igualzinho, cara, a saída dos postos pra pegar a estrada. Na real, né, nos Estados Unidos, não é, o American Rally, acho, alguma coisa assim. O Euro Truck Simulator é lá na Europa, né? Tinha os mods, claro, pra jogar aqui nos Estados Unidos. Não sei nos dias de hoje. Deve ter evoluído bastante. Mas é igualzinho, galera. Olha aí, ó. Essa saída é um pouco incomum. Tem duas rotatórias pra fazer. Olha, ó. Tem um TA desse lado de cá, que é um outro posto de caminhoneiro. Agora vamos fazer a rotatóriazinha bem de boinha, né? Que nós estamos com aquela carguinha perigosa aqui de container do exército americano. Ó, e aqui esse espaço aqui, ó, você tem pra embalar. Aqui você puxa no acelerador, que a hora que você entra lá na highway, né, na estrada principal, você não ficar dando bobeira ali, ó, com os caras. Que os carros que vem atrás ali vem chutado, igual uns loucos. Olha, ó, o caminhão vai passar, olha a velocidade que ele passa. Você tá maluco? Bora acelerar. Meus amigos, estamos aqui acelerando, cortando a alta. E eu queria agradecer de todo o coração a todo mundo que participou aí do projeto Álamo na quarta edição. O ganhador foi o Delson Gomes. Já mandei mensagem no zap, já mandei mensagem pro ganhador do primeiro lugar lá que mais comprou foto. Ele já respondeu. Daqui a pouco já vou responder ele, já vou mandar o piquezão do Milão. E é isso aí. Toda honra, toda glória. Deus abençoe todo mundo. Você pode ser o próximo na próxima edição, quinta edição. Lembrando, para quem não sabe o que é o projeto Álamo, o Brunão vai deixar o vídeo aqui de um ano do canal, onde a gente explicou bem certinho o que é, por que a gente está fazendo, né, qual que é o propósito. Mas é a nossa, onde vai ser a nossa casa, vamos dizer assim, uma casa móvel container, onde a gente vai gravar conteúdo, vai filmar para vocês, vai aprender e vai ensinar muita gente, talvez que tenha o sonho, tenha vontade de fazer algo parecido. Nós vamos caminhar junto dessa. Beleza? Tamo junto, vamos acelerar aí que temos chão. Thank you.
Toquei mais pra frente e agora vamos fazer aquela abastecida, né, de lei. Não abasteci até agora. Mas antes vamos checar os pneus usados aí. Cara, essa carreta é muito curtinha, olha aí. Eu tô tentando entender aí no que é isso aqui, mas não consegui, galera. Não consegui decifrar. Isso que eu vim mostrar pra vocês é isso aí, ó. Se eu achava que a minha carga tava curta, que tinha duas rodinhas, e é desse maluco aqui, ó. Esse é negócio elétrico, né, pra aqueles cabos de alta tensão. Tipo, meio que umas bobinas, né? Olha aí, carguinha leve do cara, cara. Um eixinho. Olha só. E tem ele e um companheiro ali, ó. Esse aí já tá mais pesado. Esse aqui tá pesado com força. Você sabe que tá pesado porque a carreta tem três eixos aí, ó. Quase nunca tem uma carreta com três eixos. Você tá maluco. Esse aí tá... tá louco. Ó, um negócio que eu quero colocar no chumbadão é esses paralamas assim, ó. Desse jeito. Eu vou até perguntar pro doidão lá onde que encontra isso aí. Cara, pensa nos povos sem noção, esse povo aqui. Tava estacionado ali os caminhão ali que eu vim perguntar pro cara dos para-choques. Moveram pra frente. A bomba lá não tava sem funcionar. Ficaram aqui meu Deus, uma meia hora. Tive que esperar pra abastecer. Mas consegui abastecer. O que eu queria falar pra vocês agora, o negócio é o seguinte. Amanhã de dia eu vou mostrar, olha ali, ó. Foi instalado os LEDs que eu falei que ia ser instalado. Não instalamos uma para-barro ainda porque a carreta fica muito perto aqui do trailer, né, do chassi. E se nós voltar lá puxar o sorvetinho de novo, nem adianta botar que eu vou ter que arrancar. Toda vez tem que andar sem a para-barro. Fechou, meus amigos? Então instalamos os LED ali. O pneu tá aqui, ó, foi feito remendo nele. Então, se Deus o livre precisar usar em alguma parte da tração ou em alguma carreta, o pneuzão tá no jeito, amarradinho. Filé no boi, fechou? E para as pessoas que eu não aguentava mais falar que a gente não come feijão. Quer feijão? Vai fazer feijão. Ai, ai, galera. Comprei essa panelinha elétrica, ó. É, a Samara me apresentou. Ela tem trava de segurança, porque meu maior medo, né, galera? A gente tá querendo não num caminhão, ó. Aí, pra você ventilar ela, só pega e abre aqui, ó. Ela ventila. Eu acho que já tá até bom, já. Deixa eu tirar ela da tomada, que aí ela já... Inclusive, ó o gatinho que o André fez. Ó, ele pegou uma extensão, ó, aqui o franguinho que eu vou fazer, e ligou tudo aqui, né? O micro-ondas agora vai ficar conectado todo o tempo. E além da panela de pressão, a gente fez algumas adaptações, né? A panela de pressão, a extensão, né? Aqui o micro-ondazinho. Eu achei que a gente não fosse usar muito, mas a gente usa muito, galera. Vale super a pena ter micro-ondas no caminhão. E... aqui eu tirei a cafeteira que a gente não usava, que eu não gostava muito do café da cafeteira. E tá air fryer e a panela de pressão aqui agora, ó. Pega, pega. Minha unha faltando já, gente. Durou só pro casamento mesmo. Ai, ai, cá estamos. Agora vai ter feijão. Ó, ó, ó. As melhores inovações foi essa aqui, ó. André tá apaixonado na mangueira. Ele literalmente, ele sai do caminhão e já liga a mangueirinha pra tirar o pó do pé. Outra coisa também foi isso aqui, ó. Deixa eu apagar a luz aqui rapidão. Ah, é verdade. Mostramos. Pega a vibe, gente. O André tava louco pra colocar esses LED no pé. Vocês não estão entendendo. Não, olha aqui, ó. Eu mudei de lugar, galera. Pra quem lembra, tava aqui em cima. É, tava aqui em cima. Só que a gente não conseguia ligar muito porque cegava a gente durante a noite, entendeu? Aí eu peguei e mudei. E olha só a tecnologia de ponta, que é por reconhecimento de voz, galera. Olha, por reconhecimento de voz. Espera aí, então. Olha aqui, ó. Vamos lá. Caminhão muda a cor. É chumbadão. Chumbadão. Espera aí. Espera aí que o reconhecimento de voz tá zoado. É, calma aí. Tá, vai demorar um pouco. Tá tendo um delay, né? Tá tendo um treinamento dele. Vai lá. Chumbadão muda de cor. Ó. Ó. Muda de cor. Nossa, é muita tecnologia. É na... Nem os Volvo 2032 tem isso, tá? Muda de cor. Uma hora dessa. Nem os Volvo 2035 tem essa tecnologia, tá? De reconhecimento de voz. Mas enfim, André, ali, eu vou dar o exposit. Tá ali, agora não dá pra ver, né? Ali, ó. O controlezinho fica bem ali. Olha lá, ó. Tá vendo o controlezinho? Enfim, vou continuar minha jantinha. Já tem um franguinho air fryer. Vou fritar esse daqui também já pra deixar prontinho pra amanhã. Amanhã eu vou fazer feijão. Primeira vez fazendo feijão no caminhão, hein, galera? Vamos ver se dá certo. Comprei bacon, tudo. Vamos ver se vai dar bom. E aqui eu tô fazendo uma batatinha pra comer com o frango.
Tá uma bagunça, galera. Me perdoa. Olha só que vergonha. Mas a gente voltou hoje pra estrada, então tá tendo adaptações, entendeu? Até a gente se organizar e voltar à rotina 100%. Aí eu vou tirar a batatinha da panela de pressão e já mostro pra vocês. Estamos offline. E antes que falem, cadê a mesinha? A mesinha tá aqui, ó, guardadinha. Andressa tá dirigindo. Enquanto ele dirige, eu cozinho no chão. Porque, né, já pensou uma panela de pressão cair no chão? Enquanto o André dirige, porque tava em cima da mesa. Ou esse frango cair, espatifar no chão, fazer uma bagunça. Então, enquanto o André dirige, eu faço comida no chão. Ô, galera, esqueci de filmar. Tava aqui nos finalmente. O André já comeu o dele. Eu tô aqui nos finalmente. Falei, putz, esqueci de filmar. Mas aqui, ó, fiz uma batatinha. Não deixei cozinhar muito, galera, porque eu tô me adaptando ainda com a panelinha, né? Não sei quanto tempo pra cozinhar a batata, mas a batata tava muito grande. Aí não cozinhou totalmente por dentro. Por fora tá bem molinho, mas por dentro tá mais durinho. Tipo, queria fazer um purezinho. E esse aqui eu... É que funcionou. O André gostou, né? Até que funcionou. Sim, tá bem gostosinho. Fiz um franguinho, solta aqui por cima e ficou tipo uma salada de batata com um franguinho. Follow me, neném. Follow me. Bora, meus amigos. Já é domingo hoje, já estamos aqui na entrega. Amanhã vai ter o vídeo de, no caso, né, de hoje de domingo. A gente tá encerrando esse vídeo de sábado, que ontem a gente esqueceu. Galera, já falei com o ganhador, já pagamos já pra ele. Eu não consegui conversar nem ontem no sábado, nem hoje no domingo. No próximo vídeo já até vou falar isso. Mas se Deus quiser, amanhã, segunda-feira, a gente vai conversar com ele, vai mostrar de vídeo, a gente vai mostrar aí pra vocês. O ganhador da quarta edição do Projeto Alan. Eu vou deixar o comprovante aqui que nós já pagou. Vamos dormir agora e fiquem ligados aí no próximo vídeo, amanhã domingão. Muita paisagem, muita cidade bonita que nós Sim. passamos até chegar aqui. E amanhã no próximo a gente já explica como é que vai ser o próximo dia. Só estamos encerrando aí, beleza? Fique com Deus, tamo junto. Bora se inscrever, galera. Confere lá, vê lá se não tá inscrito. Vamos aí bater os 100 mil likes. E final do mês tem mais uma edição do Projeto Alamo. Tamo junto, tamo cansado, cara. Tamo cansado, mas as notícias vai vir amanhã. Vocês vão ver quanto que nós rodou. Fechou? Tamo junto, se inscreva, deixa o like, comenta, compartilha. Beijo, estamos offline.